the song for the morning, two for the show. Did you get a lady to go get over, don't you? Step on my losing shoe. Or you can do anything, but they don't love losing shoe. Oh! É isso, pessoal. Mais uma informação especial para você hoje com a companhia aqui do John Elvis e Gustavo Macedo, trazendo o que há de melhor do rock and roll, que é o Elvis, né? Um eterno ícone do rock, né? É verdade, John. É isso aí. Elvis é uma pessoa, uma figura eterna, né? Vai continuar por muitos, muitos anos. Acho que enquanto existir planeta Terra, vai existir Elvis. Porque as gerações vão passando para os seus filhos, para os seus netos. E eu que já trabalho nesse ramo de música, né? E já estou aí há quase 15 anos, a gente percebe nos palcos, nos shows que a gente faz, em casamentos, em teatros, né? As pessoas levam, às vezes, as crianças e as crianças ficam ali admirando o trabalho de Elvis. Então, eu acho bacana isso aí. Então, para você, o Elvis não morreu? Elvis nunca morreu. Para mim, ele nunca morreu. Nem o rock? Nem o rock. O rock também não morreu e não errou também. Não errou. Isso, é isso aí. John, da onde que surgiu essa inspiração para cantar Elvis? Então, bom, eu sempre gostei de Elvis desde os 5 anos de idade. Então, eu me via, sabe, um dia fazendo alguma coisa para homenagear o meu ídolo. Desde criança já eu falava para meus pais que eu era a pessoa que eu mais queria gostar, né? Primeiro Jesus, depois meu pai, que é uma figura marcante na minha vida, que aliás morreu um mês antes de Elvis, e o Elvis Presley, que para mim é tudo hoje em dia. Eu, sabe, faço um trabalho com muito respeito, com muito carinho, com muito profissionalismo. Para mim é uma coisa muito boa você estar podendo fazer, prestar uma homenagem a uma pessoa tão querida, tão amada. Que antes de a gente deixar os contatos, tem mais um sonzinho, né? Porque trazer o Elvis aqui e não ouvi-lo não faz sentido, né? Mas é o primeiro sucesso, né, do cinema. É esse que você... O que te rendeu as cintadas? Várias cintadas. Mas valeu a pena apanhar da minha mãe, né? Eu falo isso de boca cheia, né? Porque depois que assisti o filme, qualquer coisa valia. Então, vamos lá? Então vamos lá. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and that love is so. Love me tender, love me true. All my dreams fulfilled. Oh. Então passe os contatos já pro pessoal aí de casa que quer conhecer o trabalho de vocês, contratar e tal, só para daqui a pouco a gente pedir mais um solzinho pra gente se despedir da nossa galera da informação. Tá, ok. Eu tirei óculos, né, para você me ver de outro ângulo também, né? Então o contato para quem quiser contratar John Elvis, eu tenho o site que é www.johnelvis.com.br. O John é com dois N's de navio, J-O-H-N-N, elvis.com.br. O Gustavo vai falar aí do Estúdio Maritaca. Estúdio Maritaca, se você quiser produzir seu som aí, entrar em contato comigo, é Estúdio Maritaca, você acha lá no Facebook, Estúdio com S, e o telefone é 19-99148-1918, produzindo qualquer tipo de áudio aí, de show, é só entrar em contato que a gente estará à disposição de vocês. Então é isso, pessoal, nós trouxemos aqui para você o Elvis, e a gente não poderia se despedir de outra forma, senão pedindo para o John e para o Gustavo cantar mais uma canção aqui que certamente vai emocionar a todos pelo valor musical que o rei do rock, do pop também, posso dizer, teve para a história da música, para a história, na verdade, de toda a civilização terrestre, vamos ser sinceros, porque o Elvis é um marco na história. É um marco na história. Né, humana, né? Não dá para medir o alcance dessa figura tão emblemática. Então é isso, mais um som pra gente. E você não se esqueça de participar do nosso sorteio deste programa de hoje. Nós estamos sorteando um kit da Jolipet Brasil para o seu animalzinho de estimação. Olha, sensacional. Coleira personalizada, camisetinha, placa de identificação, ó, imperdível. Para você participar desse sorteio, mande uma mensagem para o WhatsApp que está aí na tela. Valeu! We call it a trap. I came across because I love you too much, baby. Why can't you see? Whoa, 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 what you do to me?
together with suspicious mind. And we can build our dreams with one suspicious mind. A little home friend I know showed up in the spot and say hello. Would I still see suspicion in your eyes? Here we go again.